E aí galera, tudo bem? Como prometido, estarei trazendo a minha Rode aqui, beleza? No Galaxy A20. Tá ok? Bora lá então, ó. Bota a squad aqui pra ninguém ficar chamando na hora, né? Vamos lá, primeira coisa, configurações, controle. Ative seu botão troca rápida aí, não se esqueça. O Rode tá na tela, ó. Vou reiniciar ele. Layout clássico. Primeira coisa que eu faço, pessoal, é aumentar esse tamanho da barra de vida. Agora, pego o ícone das armas aqui, ó. Deixei ele quase 50. Aí, deixei ele um pouquinho do meio pra cá, ó, beleza? Pego troca rápida, tamanho máximo, coloca aqui. Esse de atirar você vai botar pra cima por enquanto. Vamos botar logo esses botões que nós não usamos aqui, ó. Do gatinho, vou deixar um pouquinho maior. Da dancinha, vou deixar mais pra cá, senão vai atrapalhar. Aí. Botão de mirar. Esse aqui, galera, ninguém usa. Eu joguei lá. Joguei lá pro final. Coloca ele 100%. Visibilidade. Eu aconselho pra você que tá começando a deixar um pouco visível pra você não errar. Mas depois você pode deixar zero. Pular. Você vai. De pular não tem como errar não, pessoal. Tirar isso pra cá. Essas coisas que nós não usamos. O de pular não tem como errar. Mas se você quiser deixar um pouco visível, deixa. Beleza? Pular fica embaixo das pessoas vivas ali, ó. Pronto. Isso aqui nós bota pro meio da tela que ninguém usa. O segundo botão de atirar aumenta 100%, coloca perto do microfone, visibilidade 0. O segundo aumenta no máximo, visibilidade 0, coloca perto aqui, beleza? Pra você não errar. Botão de correr, tamanho máximo. Granada. Só atualmente eu tô usando a granada bem aqui, ó. Alok. Você vai colocar esse aqui um pouco mais pra cima. E ele bem aqui assim, beleza? Pra cima correr, deixa eu deixar menor esse aqui. Pra cima correr, pra cá troca rápido e pra cá lock. Beleza? Mochila. Pega a mochila, coloca ela bem aqui no cantinho. Inverta esses botões aqui de deitar no cantinho. E abaixar bem aqui. Pessoal, tá praticamente completo o Rode aí, ó, beleza? Show. Agora é só salvar, pessoal, e testar aí, beleza? Vou gravar uma partida pra vocês aqui, mostrando. Tá ok? Bora lá, então.